Vai para a cobrança da falta. Apenas um homem na barreira. E o Daronco está indo lá para dentro da grande área para orientar. Ó. Ali com o Cuesta. O goleiro também está na bola. Vai toda a zagueirada do Inter para a área do Grêmio. D'Alessandro fez a cobrança. A bola viajando na área de cabeça. Marcelo Groi! Faz milagre o goleiro do Grêmio na bola aérea do Internacional. Vem o Edenilson. Pode fazer o cruzamento. Tocou na área de cabeça. Nossa Senhora! Patrick ali tentando surpreender o Marcelo Groi. Aquela bola que é quase despretensiosa de cabeça. De novo, você vê a chegada do Internacional. E o toque ali, providencial. Você revê em todos os ângulos, o show de imagens. Patrick por dentro. Ramiro. Domina Maicon. Pro Ramiro, pro Maicon. O Grêmio vem no toque, toque. Procurando espaço. Lua pode arriscar o chute pro gol. Passa a bola. Perto ali do gol do Marcelo Lomba, tentando surpreender. É só tiro de meta. RBS TV. A TV nos liga. Vem o Namora, vai para cima da marcação. Ele consegue o passe pro Maicon. Tenta chegar o time do Grêmio. Pro Luan. Infiltrou na frente. O Grêmio chega com perigo. Conseguiu, o Grêmio veio no passe, na jogada, de pé em pé, até a conclusão do Everton. Você vê todos os detalhes ali. Teve o trabalho de tocar para frente, quase que o Lomba consegue salvar, mas não deu para o goleiro do Inter. O Grêmio faz 1 a 0 no finalzinho do primeiro tempo. Everton é o nome do gol. Ali pelo Rodrigo Dourado. Ainda vem o Grêmio, olha o Carimba no apoio. Cai em frente da área. Manda seguir o jogo ali o Daronco. Ele chegou com força nesse início de segundo tempo. Daqui a pouco a gente vem com a bolinha na tela. Abertura lá na direita para o Ramiro. Ele vai para cima da marcação. Fazendo a jogada. Recuou atrás o chute. Daí pegou embaixo da bola. Foi direto pela linha de fundo. Era o Léo Moura. Tem gol do Botafogo no Carioca. 2 para o Vasco. 1 para o Botafogo. Desconta o Fogão. Vamos rever o lance. Olha o Kahneman ali, hein? Se aventurando na frente. Ali o Nico veio e tirou a bola. Foi falta ou não foi, Márcio? Eu achei que o Nico acabou empurrando o Kahneman pelas costas ali, a gente pode observar. E a falta não foi marcada, mesmo o Daronco estando em cima da jogada. A arena faz barulho, o Luan que vai para a cobrança. Camisa 7 do Grêmio vai fazer a cobrança do escanteio. Bola viajando no primeiro pau, desviou Marcelo Lomba, sensacional! Mágica defesa do goleiro do Internacional no desvio rápido ali do Jeromel. Olha só esse lance. Foi muito rápido. E a defesa do Marcelo Lomba. Olha. Ele tá olhando pra bola, hein? Olhou pra barreira, olhou pra bola. Tá concentrado ali o Jael. Será que ele vai pra cobrança? Falta pra equipe do Grêmio. Foi pra bola! Marcelo Lomba, Jael, foi cruel com o Lomba, meteu na rede a falta muito bem cobrada. No detalhe você vê a bomba, a pancada do Jael, de perna direita. Jael mete na rede. Vem o Grêmio com espaço, com perigo. Chegou, defendeu o Lomba, a bola vai entrando, é gol. Terceiro gol, beijo no escudo do Grêmio, comemora com a torcida. O Grêmio faz uma vantagem, faz um 3 a 0 com este gol do Arthur. Primeiro teve o pivô ali do Jael de ombro e deixou pro Arthur que entrou.
fuzilou o Lomba, tentou ainda fazer a defesa, mas o chute foi forte. O gol do Arthur marca no placar 3 para o Grêmio. Olha o Arthur correndo, chutando, metendo para a rede. Em todos os ângulos, para você conferir. Arthur, 3 para o Grêmio. O Jailson, cobrado escanteio, a bola na área. Olha o perigo, Marcelo Groi faz a defesa. Defesa difícil ali no chute do Rodrigo Dourado. Até ficou sentindo também o jogador colorado. Rodrigo Dourado tendo sempre participativo nas jogadas de ataque. Que defesa do Marcelo Groi, hein? Esperando milagres ali a cabeçada do Roger. O chute do Rodrigo Dourado. Presença também constante nessas jogadas aí de bola aérea do Internacional. E a grande defesa do Groi.